Cílios e cabelo, mesmo com ponta make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era disso que eu me saco, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com ponta make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era disso que eu me saco, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com ponta make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era disso que eu me saco, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com ponta make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era disso que eu me saco, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com ponta make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era disso que eu me saco, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto
cabelo, mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era descompromissado, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. E eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era descompromissado, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. E eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era descompromissado, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. E eu gosto de dotado. Cabelo, mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era descompromissado, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. E eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. E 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 eu gosto de dotado.
E eu gosto de meus cílios e cabelo, mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegasse o namorado. Foi ele que falou que era descompromissado, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Tado, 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 e eu gosto de dotado.
mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado, e todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Tado, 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 eu gosto de dotado. Cílios e cabelo, mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha, e muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gato, não é minha culpa se eu